Ok, estou no lobby do Merlot. Beleza, Aiden. Vamos nessa. Eu vou invadir. Olha só isso. Segredos e mentiras flutuando em uma nuvem de dados. É só levantar o braço e pronto. Tudo é meu. É nosso. Concentre-se. Eles têm um sistema de segurança perigoso. Quanto já conseguimos? 100 mil pratas em 30 segundos. Deus abençoe os ricos e famosos. Nós somos os magos da modernidade. Sugando contas bancárias a partir de lá. Ouviu o que acabou de falar? O que foi isso? Olá. Eu acho que tem mais alguém invadindo. Vamos dar uma esquerda. De jeito nenhum. Continue com o plano, Danny. Desviamos as contas e saímos. Aventura, meu garoto. Tenha fé em seu mentor. Algo acionou lá. Vamos ver aqui. Merda. Estou escaneando o sistema. Estou quase lá. Eu vou encerrar agora. Não toque nada. Consegui. Mas que merda. Temos que abortar. Ainda não terminamos. Eu sou de acabou. Morris. Sim? É com você. Um de nossos contratantes fez uma busca pelos hackers no serviço do Merlot. Pegamos eles. Chegou sua hora, Aiden Pierce. Mate. Mate a família dele. Os dias de hacker desse cara já eram. Matar a família? Algum problema? Nenhum. Vou assustá-los de jeito. Nunca mais vai ouvir falar dele. Você precisa acreditar em mim, cara. Quem deu a ordem? Eu te falei. Eu não sei. Você não sabe. Matar a família. Algum problema? Nenhum. Vou assustá-los de jeito. Nunca mais vai ouvir falar dele. Então o que acha, Maurice? Conseguiu me assustar? Era um trabalho, cara. Eu não sabia. Quem estava falando com você? Quero saber o nome. Eles não falaram o nome. Eu vou te falar o nome. Lina. Lina Pierce. Eu não sei de nada sobre a criança, tá? Não era para acontecer aquilo. Eu quero que você pense bem. Pense. Olha, cara. Mesmo se eu soubesse o nome, eu não falaria. Esse pessoal ouviu umas histórias. Eles são diferentes de tudo que você já viu. É melhor deixar isso pra lá, cara. Não dá pra deixar certas coisas pra lá. Por favor! Quem deu a ordem? Falei com ele no telefone, ele me disse onde te encontrar. Tudo que eu sei, cara, eu juro! Me dê um nome. Eu não sei! O nome! Me mata, cara! Me mata logo! E
E como está sua memória agora? Morrison não quer falar comigo, mas aposto que falou com você. Eu preciso ir andando. E aí, Maurice? E aí? Qual é o problema, babaca? Ah, merda! Onde que você esteve? Que? Você tá falando comigo. Te deixo só por 2 minutos. Me dá minhas balas. Eu joguei fora. O quê? Disse que ia matar ele. Eu pedi pra você guardá-las, George. Mas onde você estava? Ah, precisei fazer uma ligação. Pegou o que queria com Maurice. Ah, você tá brincando. Vamos arrumar essa bagunça. Pare de admirar seu trabalho. Aí, está tudo ótimo, mas eu estou desapontado, Pierce. Você não está conseguindo identificar o drama entre gangues que eu estou criando. Não gosto de deixar nada inacabado. Vamos tirá-lo daqui. Não, tarde demais. Já está no fim e o Chicago está liderando. O jogo está acabando. Nós estamos sem tempo. Belo tiro.
Fala sério, você não quer saber sobre a ligação que eu fiz? Tudo bem, então. Me conte sobre sua ligação. Que bom que perguntou. Tudo bem, temos um bando de corpos, tá? Temos 40 mil pessoas sobre nós. Precisamos distraí-los. Eu liguei pra polícia. Não fez isso. Ah, sim. É verdade. Então, quando a polícia aparecer e os soldados de Maurice chegarem, vai ser... George, diga que está brincando. Não, não. Eu liguei pra eles também. Olha, vai ser uma bagunça no final do jogo. Assim você e eu podemos sair sem sermos notados. Mais tarde você vai me agradecer. Suspeitos armados. Ótimo. Os policiais chegaram pontualmente. Eu cuido deles. Pegue o Maurice e tire ele daqui. Maurice, por acaso eu tenho cara de motorista? Ele é o atirador. Ainda tenho pendências com ele. Besta. Polícia de Chicago. Se houver alguém aqui, saia e se identifique. Para fazer isso. Queriam sacanear geral. Esquadra, temos dois corpos no porão do meio estádio. Gangster. Entendido. Fique em sua posição. Vamos enviar os forenses e vasculhar os andares do estádio. Entendido. Não parece certo. Por que eles se matariam e justo aqui de tantos outros lugares? Parece um golpe de gangue. Espera. Você acha que foi vigilante? É, até que parece bastante com o tipo de justiça dele. Eu faria de tudo para pôr as mãos nesse filho da puta. Viu alguma coisa? Não, nada aqui. Temos um Viceroy conhecido na área VIP. Nós vamos interrogá-lo. Ok, estou subindo. Calma aí, apressadinho. Não queremos nenhuma surpresa. Precisamos que você fique aí embaixo. Certo.
Ele não vai sair dali a não ser que eu dê um motivo. Você? Isso é babaquice, cara. Você não tem nenhum motivo legítimo. É só uma conversa. Aí, cara, o meu ingresso tá bem aqui, olha. Mantenha as mãos onde eu possa ver. Cara, que merda é essa? O Jay não fez nada de errado. Pra trás. É dos Viceroys, não é? E isso é ilegal? Sem gracinhas. Como comprar ingressos VIPs? Aposto que ele ganha mais que você. Ah, é? Aí, Didi, relaxa, tá? Não fala nada que eles possam usar. Algo me diz que se eu procurar a ficha de vocês no sistema, vamos ter o suficiente. Quero as identidades. Agora. Não vou mostrar merda nenhuma. Ei, você tá filmando isso? Você vai ter uma viagem. Eu quero ver esse filho da puta na internet. Tanta. Tudo bem, eu não preciso. Eu ia falar pra você sorrir, mas acho melhor não. Aí, cara. Eu não dei permissão pra você tirar uma foto aqui minha. Está. Jerome Richards. Parece que temos um mandado de tráfico contra você. Poderíamos usar isso, com certeza. Isso é uma babaquice, nós temos direitos. Fica quieta um segundo. É direito seu. Quase poder. Interditar o lugar todo. Eu vou ficar preso aqui a menos que nós criemos uma distração maior. Eu quero cortar a energia e passar despercebido. Tu está de todo? Pensei que você quisesse manter o vigilante fora dos noticiários. Tudo está conectado ao CTOS com uma firewall poderosa. Eu preciso sair do estádio agora. Você pode encontrar o ponto de acesso mais próximo? Na próxima sala. Mas você terá que achar alguém com autorização da segurança. O segurança deve ter acesso. Com tantos policiais, tem que haver um por perto. Aí, é o Alan? Sou. Tem um plano de evacuação? É claro que temos. Vamos dar início aí. Não vamos evacuar 40 mil pessoas para brincarmos de polícia e ladrão. Tivemos um caso isolado no porão. Podemos fechá-lo. Não tenho nenhum problema. Aqui vai ficar cheio de viaturas da polícia de Chicago. Vai causar pânico. Temos que tirar as pessoas daqui com segurança. Isso vai dar. Interromper? Eu não posso fazer isso. Então encontre alguém que possa, por favor. Ah, tá, espera aí. Aí, passa pro Barry. Fala pra ele me ligar o quanto antes, é uma emergência. As coisas estão feias assim lá embaixo? Não sabemos. É um local de crime. Tem um legista a caminho. Meu Deus, por que isso teve que acontecer no meu turno?
Onde você está, Jordi? Quê? Já fui. Eu sou alérgico a policiais. O Maurício também. Mas não se preocupe, eu te deixei um presente. Um amigo de um amigo meu vende carros usados. Tem uma belezinha esperando por você na garagem do outro lado da rua. Pode pegar ou largar, eu não me importo. Pode estar em estacionamento. Fiquem de olhos abertos. Pare o veículo!
pode ter trocado de carro. Perdemos ele de vista. Vamos ficar por perto e tentar encontrá-lo. Consegui a porra do atirador. Só preciso forçá-lo, mas como? Pressionei muito o Maurice. Tortura não vai funcionar com esse cara. Eu preciso entrar na cabeça dele. Essa culpa tá matando ele. Vou dar a ele alguns dias. Aposto que ele vai começar a falar.
Sua vida.
Angela. É uma engenheira próxima do topo. Bom, quão próximo que um engenheiro pode chegar? Eu vou ver se minha fonte é verdade. Mas é isso que eu estive esperando. A Bloom de pernas abertas e eu vou poder levar o crédito pelo vazamento. Eu ainda não contei o resto para o DedSec. Pode me chamar de egoísta, mas esse é o meu achado. Eles vão ter que me colocar no conselho do DedSec, não é? Se realmente existir um. Eu te odeio, sua maldita baleia. Você só sabe reclamar e resmungar. Vai deixar que isso controle a sua vida? Olha pra você. Do que tem medo? Vai logo. Chega de desculpas. Chega de reclamações. Chega disso e vai, vai logo.
12 onde decidimos. É só uma amostra. Pode ir. No sabe administrar nada. Te queda muy corto. Olhos assimétricos, nariz um pouco grande. Belos seios, mas poderiam ser maiores. Nota 3 não pegaria. Ok, as bochechas são um pouco caídas. Mãos pequenas, não consigo ver os seios neste casaco. Nota 2 não pegaria. Bonita. Belo cabelo, me parece um pouco baixa, mas ela tem estilo. A pele está boa, eu acho. Bom, nota 5. Eu pegaria se estivesse desesperado. Ah, nossa! Ah, obrigado. Sim, sim, isso é nojento. Ah, ah, sim, sim, eu estou te vendo. Ah, obrigado por isso, hein? Eu precisava ver isso.